Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. É Carlos Pinheiro, poeta, escritor e ambientalista de Mogi Guaçu. Tudo bem? Eu estou fazendo mais um vídeo da série em que comento alguns pontos do 42º aniversário da Política Nacional de Meio Ambiente. E hoje eu vou falar de uma outra lei de suma importância para o nosso meio ambiente, que é a Lei 12.305, de 20 de agosto de 2010. Essa lei trata da Política Nacional de Resíduos Sólidos e, olhando para mim mesmo, no meu caso, eu me lembro muito bem que, quando criança, os professores da minha escola, principalmente os de geografia, me levavam para conhecer o lixão da cidade. Naquela época, se eu não estou enganado ainda, era mais comum ter lixão numa cidade como Mogi Guaçu. E lá eu vi a situação de como que o lixo era condicionado e já recebia algumas informações sobre a questão da minha preocupação, da minha responsabilidade quanto ao lixo. Você sabe aonde é disposto o lixo da sua cidade?